Andar pelas ruas hoje em dia é seguro? Muito assalto, muita. Você precisa de uma viatura, demora para chegar. Bolsa é sempre na frente, né? Celular não põe no bolso de trás, carteira, sempre tô tomando bem cuidado, porque senão, já viu, eles roubam mesmo. No centro de São José dos Campos, os olhares atentos fazem parte da rotina da população. Medo principalmente de assaltos. Segundo o balanço trimestral divulgado pela Secretaria Estadual de Segurança Pública, houve redução nos índices de criminalidade na maior cidade do Vale do Paraíba. Em especial, nos casos de roubos e furtos. A queda foi de 10% e 4%, respectivamente, em relação aos três primeiros meses do ano passado. O comandante da Polícia Militar, responsável por 39 cidades da região, afirma que a redução é resultado das estratégias operacionais adotadas pela PM. Nós estamos realizando operações específicas em veículos de carga. Houve uma redução de 67% do roubo de carga na nossa região. Nós estamos realizando, com a Força Tática, operações em bares, ação Força Comunitária e abordagem em bares, focando exatamente aqueles bares problemas. E também um conjunto mais forte de Força Tática mais ampliada, 10, 15 viaturas de Força Tática, em bairros que nós consideramos problemas que foram diagnosticados pela inteligência policial. Já os casos de homicídios apresentaram um aumento de 18,5%. De 87, saltou para 103 ocorrências no Vale do Paraíba, Litoral Norte e Serra da Mantiqueira. Segundo o coronel, Taubaté e Jacareí encabeçam a lista de mortes violentas. Na verdade, nós temos alguns dois ou três municípios que nos geram uma preocupação maior. Especificamente Taubaté, por exemplo, nós tivemos um aumento do homicídio. Porém, reduzimos todos os indicadores do crime contra o patrimônio. Nós vamos fortalecer a ação de ordenamento urbano junto à Prefeitura de Taubaté, ao Poder Legislativo de Taubaté e também com a comunidade de Taubaté, para focar exatamente a redução de homicídios, principalmente pelo combate forte ao tráfico de drogas. Enquanto a polícia afirma que intensificou as operações, a população, por sua vez, resolveu garantir a própria segurança. Prova disso é o aumento da procura por equipamentos voltados a essa finalidade. Nesta loja especializada, por exemplo, as vendas aumentaram em 20%. Câmeras de vários tamanhos e alcances, interfones com viva voz e vídeo, sistemas de controle de entrada de veículos. Segundo o proprietário do estabelecimento, a variação de modelos e preços atrai todo tipo de cliente. Um alarme ou mesmo a microcâmera, né? Porque tem hoje um circuito fechado de TV em torno de R$500. Você, né, já com câmera, então depende do gosto do cliente. Com certeza o investimento é primordial nessa área.